criança. A sua trança negra tem fita amarela. Me amarro nela pelo seu olhar. Me ligo no sorriso dela, que faz a minha tristeza ter fim. Me amarro nela pelo seu olhar. Me ligo no sorriso dela, que faz a minha tristeza ter fim. Ai, quem me dera se ela gostasse de mim. Eu seria seu, todo seu melhor amor. E toda a vida melhor. A gente iria viver, mas pra que sonhar? Viver num mundo de esperança, se ela é que nem criança, usa trança e não quer me amar. Mas pra que sonhar? Viver num mundo de esperança, se ela é que nem criança, usa trança e não quer me amar. A sua trança negra tem fita amarela. Me amarro nela pelo seu olhar. Me ligo no sorriso dela, que faz a minha tristeza ter fim. Me amarro nela pelo seu olhar. Me ligo no sorriso dela, faz a minha tristeza ter fim. Ai, quem me dera se ela gostasse de mim. Eu seria seu, todo seu melhor amor. E pela vida milhões de alegrias teria que ter. A gente iria viver, mas pra que sonhar? Viver num mundo de esperança, se ela é que nem criança, usa trança e não quer me amar. Mas pra que sonhar? Viver num mundo de esperança, se ela é que nem criança, usa trança e não quer me amar. Pois é, a gente continua trazendo para você os grandes nomes da música regional. Essa personalidade de hoje, a gente, o tempo vai passando, a gente vai ouvindo falar do nome, da obra, né, do resultado do trabalho que ele realiza na região e ter oportunidade hoje de conhecer pessoalmente. Eu vi descobrir que, na verdade, ele é o Júnior, porque ele leva o nome completo do próprio pai. José Anastácio de Souza Júnior. Sua Excelência Zé Anastácio, marcando presença conosco hoje. Obrigado pela presença. Opa, tamo aí. Mais uma vez aí na... Um jovem músico com um pouco. Algum tempo de carreira já, né, Zé Anastácio? Tem um tempinho, viu? Uns 45 anos por aí. Você tocava muito em banda também? Sim, banda. Algumas que eu conheço, não? A principal é o grupo Kissambão, né? Quem mais passou pelo Kissambão? Kissambão ficou famoso aqui na região. Quem mais de músicos conhecidos tinha no Kissambão? Muito, viu? Você, pra lembrar, Pierre. O Pierre, né, começou com quem um grupo. Mais? Pierre baterista, isso. Percussionista. O Pierre, na época do Kissambão, era o surdista, né? Sim.
E teve o... Quem mais se lembra daquela época? Teve o meu irmão Toinho, né? Uhum. Fazia o quê? Meu irmão Toinho era o cantor do grupo, era, sim, o crooner, né? Você era o quê? Eu tocava violão e cantava algumas vocal, músicas. E vocal, também. Vocal também. É. Quantos integrantes eram? O grupo Quissambão começou com 7. E isso foi por volta de que ano? Época 1975. Então você pegou realmente uma geração de grandes sambistas no Brasil. Ah, bastante. E eu acredito que era o grande nome do samba naquela região aqui, né? Naquela época. Isso, Grupo Quissambão. Então, mas vocês faziam shows onde? Eram... Em clubes, em bailes. Isso, a gente tocava muito, fazia muito a parte do samba, né? O que aconteceu com essa moçada toda? Cada um desmembrou, cada um foi tocar, cada um seguiu o seu caminho? Como é que funcionou? Isso, tem alguns que estão vivos ainda, que já tocou no grupo de sambão, estão fazendo carreira, né, em outros lugares. E, infelizmente, teve alguns também que... Você só viveu da música até hoje, Zé Anastácio? Não, não. Eu trabalhei também em fábrica. Né? É? Trabalhei. Trabalhou onde? Eu trabalhei na Cerâmica Vaz, na antiga Cerâmica Vaz. Uhum. Trabalhei na antiga Alpargatas, né? E o último serviço foi na Sabesp. O que você fazia na Cerâmica Vaz? Cerâmica Vaz, eu era... Trabalhava de... construir, fazer os pratos, né? Fazer. Não lembro mais trabalho o nome. Produção que mesmo, né? Na produção mesmo. Na produção. Então, sempre na área de produção. É. Mas e a música? Era sempre uma coisa paralela? Como é que funcionava? Como é que você conseguia cadenciar o seu tempo? Ah, a música era assim: fim de semana, né? A gente se juntava e. Para fazer o samba, né? Que a gente. Mas era só diversão ou dava para ganhar um dinheiro? Na época era bem diversão, viu? Na época que eu comecei, né? Bastante diversão. Depois, né? Você casou jovem, Zé Anastácio? Não tão jovem, não. 27 anos. Mas como é que é? E depois que casa, para sair, para tocar e tal, não tem interferência? Família, mulher? Não, a minha mulher até hoje é compreensiva. Então a gente. E te incentiva. É. Então a gente sempre tinha incentivo dela. Né? Você é filho de um sacristão e uma empregada doméstica ali em Paraíba. O seu pai já tocava em igreja. Tocava. Praticamente vivia em função da igreja. Era. E lá ele conheceu a sua mãe e foram. Você é o quinto filho. Isso. De 6, com mais um adotivo, 7 irmãos. Isso. Quem mais está na música? Tinha o Toinho, quem mais? Então, tinha o Ângelo, o Daniel, né? Que tocava no Quissambão também. Tocava tamborim no Quissambão e cantava também. Então era um grupo em família. Era. Tinha, né, eu, Toinho, no começo, né? Eu, Toinho, Ângelo, o Bilu, que hoje toca com a gente ainda, o Pierre, Valdir Pires e outro era o Roberto, não sei se você conheceu o Roberto Abreu. Diga uma coisa, você é mais intérprete, você não compõe? Algumas. E o que você faz com as músicas que você cria? Fica na cabeça. O quê? E a pretensão de gravar, tentar... O sucesso. É. Música popular eu ainda não gravei assim, com um CD, né? Eu gravei músicas católicas, né? Da minha autoria e de amigos também. Um CD. Gravou mais para você ter um material guardado. É. É isso. Tá. Agora, você abriu aí cantando AGP, né? O famoso Antônio Gilson Porfírio, né, que nos deixou tão cedo. O AGP é realmente um dos grandes nomes da música. Você acha que o segredo realmente do artista para cantar hoje, o que você canta
Você canta na noite, você canta em bares, canta em, em pontos comerciais e tal. O segredo é o repertório? Ah, tem que escolher música boa para cantar, assim, viu? Então a gente procura colocar música boa para agradar o povo, né? Então a GP é um deles que a gente... Mas você vai se atualizando também, colocando as coisas. É, isso. Tem que atualizar um pouco para mesclar, né, o repertório, né? Desses novos que estão aí, quem que você gosta? Dos novos nomes do samba. Samba, acho que tá difícil, viu? Tá difícil, né? Samba. Então você acaba tendo que apelar para os... É. Luiz Arão, Benedito de Paula, Jair Rodrigues, retomar isso. Os grandes nomes do samba. Dos novos é mais o pagode mesmo que está rolando aí, né? Mas a gente tem que estar resgatando o samba mesmo, né? Que a gente foi criado no meio do samba, né? Então a gente tem que resgatar mais. Você estava comentando agora há pouco, poxa vida, quem diria que eu estaria aqui hoje dando entrevista? Você nunca foi chamado assim para entrevistas, para falar do seu trabalho? Não, não. E por quê? Nunca tive. O que você acha que... A que você atribui isso? É falta de interesse das pessoas de saber, de repente, do trabalho que você desenvolve? Eu acho que é falta de interesse mesmo, viu? Porque a gente tem bastante bagagem, né? Então, eles preferem mais o que está começando agora. Ou então quem está fazendo muito sucesso. O sucesso, né? Quem está com sucesso, ele... E você não considera o trabalho que você faz como um trabalho de sucesso? Considero. Ou fica mais entre... Considero bastante, viu? Ou fica mais ali entre os amigos? É mais pela amizade mesmo. Vai mais pela amizade. Você está aposentado hoje ou não? Estou aposentado. Mas não aposentado da música? Música não. A música não tem aposentadoria. A música você leva até onde você tiver condições de cantar. Isso. É assim. Bem na linha do Não Deixa o Samba Morrer. É. A música nasceu no sangue, né? Então a gente não consegue parar com a música. O que você lembra do seu José Anastácio, seu pai? Qual a lembrança que você tem dele? Assim, lembrando, assim, quando eu era moleque, meu pai dando aula de música na sala da minha casa, né? Ele tinha lá os seus 10, 15 alunos. E ele com o quadro negro assim, passando, né, as partituras para os músicos, e a gente olhando, né, e vendo aquilo. Né. Ele dava aula diretamente para vocês? Vocês aprendiam na onda ali? Não, ele nunca deu aula para a gente de casa. Vocês aprendiam vendo ele dar aula? Porque a gente não queria. Ele pedia para a gente aprender. Mas a gente não... Aprendi assim, ouvindo e não ele ensinando. Me fala da dona Geralda, dona Benedita Geralda. Minha mãe. A Benedita Geralda foi uma mãe, né, sensacional, né? Que não deixava nada faltar para a gente. A comida deliciosa e muito atenciosa. O tempo, né, passa. Mas parece que o sabor ainda vem na boca, né? Vem. Tem muito. Chega de domingo e a gente lembra, né? Saudade daquela comida que a mãe fazia. Né? Tá, agora, eu vou pedir para você fazer para a gente. Você estava comentando comigo que dos nomes da música do samba que você mais gosta é o Benito de Paula. São tantos sucessos do Benito, né? Muitos, muitos, muitos. Então, muitos. E como dizia o poeta, um deles. Eu vou pedir para você fazer para a gente. Essa canção, ela é bem na linha. Se a gente fosse levar para o sertanejo universitário de hoje, seria na linha sofrência, né? Falar de amor nunca é demais. Quando se fala de amor, sempre o público se identifica. É. É a fórmula.
A música é... falou de amor, todo mundo... Então tá bom. Então mostra pra gente. Acaba a valentia de um homem quando a mulher que ele ama vai embora. É, tanta coisa muda nessa hora que o mais valente dos homens chora. É, acaba a valentia de um homem quando a mulher que ele ama vai embora. Dos homens chora, diz que faz e acontece, que não tem medo de nada, levanta a voz, fala alto, maltrata a mulher amada. Quando ela cisma e vai embora, a montanha se desmancha e o mais valente dos homens chora como criança. Acaba a valentia de um homem quando a mulher que ele ama vai embora. É, tanta coisa muda nessa hora e o mais valente dos homens chora. Diz que faz e acontece, que não tem medo de nada, levanta a voz, fala alto, maltrata a mulher amada. Quando ela cisma e vai embora, a montanha se desmancha e o mais valente dos homens chora como criança. É, acaba a valentia de um homem quando a mulher que ele ama vai embora. É, mais valente dos homens chora, e o mais valente dos homens chora, e o mais valente dos homens chora. Tão gostoso, a gente fica junto, mulher.
quero, teu lugar é no meu coração. Poxa, essa canção fez muito sucesso. 1974, essa canção do meu amigo Gilson de Souza, o moço que nasceu lá em Marília e conquistou o Brasil. É, muita gente pensa que o Gilson é apenas Poxa. O Gilson tem uma série de outros sucessos, né? É, Quem é de Samba Chora, Orgulho de um Sambista... Muitas canções bacanas do Gilson de Souza. Você teve a oportunidade, antes de entrar no ar, você teve a oportunidade de conversar com o Gilson de Souza? Né? É, rapaz, eu nunca pensei que ia falar com ele, viu? Gilson de Souza. Pessoal, tudo gente boa, ele, Luiz Airão, outra grande fera do samba, né? Outra grande fera do samba. Diga uma coisa para mim, Zé Anastácio. Hoje, o que muda no estilo do samba atualmente? O que é? Você acha que com os novos recursos de tecnologia, o som mais eletrônico, ele muda muito a forma de se fazer samba? É, a gente lembra muito o samba de roda, onde vinha o pandeiro, vinha... Cuíca não se fala mais em cuíca, não tem mais. Né? Vinha o surdo. Então, será que mudou a forma de se fazer o samba, a coisa ficou menos acústico, mais eletrônico? O que você acha? É, o samba original mesmo, né? Seria o surdo mesmo, né? O pandeiro, o tamborim, o cavaquinho, né? E o violão. Hoje colocaram a bateria, né? Baterista mesmo tocando. Você acha que no original não teria a bateria? Não. Não tem. Não tem? Não tem. Quando vocês tinham lá o sambão, não tinha bateria? Não tinha. É mesmo? Não tinha. O Pierre, por exemplo, que é conhecido como baterista, ele tocava o quê? Surdo? Era surdista. É mesmo? Ele era surdista. Aí depois, com o tempo... É verdade, né? Assim como a cuíca... O surdo, aliás, você me chamou a atenção para esse detalhe. Eu não conheço um outro ritmo que tem o surdo. Só o samba, né? Só o samba. Tanto é que no toque de silêncio do sambista é com surdo. É. Hoje inventaram, né, colocar surdo no funk, né? É mesmo? Tem uns funk aí que tem surdo. Então, quer dizer que a bateria foi uma inovação. Depois veio a guitarra, também para o samba. No samba, é. Então, e depois, os metais. Metais também. É, metais já na época do originais do samba, né? Tinha metais, né? Assim, na gravação tinha, né? Mas no palco não tinha. Por que que antigamente os sambistas, eles tinham mania de se vestir tudo igual? Ficava com todo mundo com o mesmo tipo de roupa. Por que isso? Era moda na época? Era para marcar um estilo? Era moda, né? Colocar uma roupa tudo igual, né? Inclusive o que sambão hoje, né? A gente quando vai tocar um lugar mais oficial mesmo, a gente usa uniforme tudo igual. E como é que era o uniforme de vocês? Hoje a gente usa a calça branca, sapato branco, camisa branca. Mas não fica parecendo enfermeiro, não? Fica parecendo. Enfermeiro. E tem gente que fala que é pai de santo. É, os originais do samba também, eles fazem isso. Os samba usam muito. Como branco. Que é? Você tem fotos antigas do Quissambão? Da formação antiga do grupo? Tem sim. Tem foto? Tem sim. Eu vou mandar para você. Então já vamos pedir na edição aí, olha.
para colocar na tela, aí no canto da tela, uma foto do Quissambão. E que volta, por volta de que ano a foto? 73, 70... Na época foi 75, 76, que a gente era filiado ao a firma do Sérgio Vaz, né? A Ímpar. Ímpar Representações. Olha, naquela época ela já foi. A Ímpar era... As grandes bandas em São José, para fazer os grandes eventos, tinha que passar pela Ímpar. A Ímpar funcionava como uma espécie de... A gente fazia uma espécie de agenciamento, né? Vinha com a chancela da Ímpar, né? Promoções artísticas, era sinal de garantia de sucesso, de qualidade. E naquela época o maestro Sérgio Vaz comandava e tinha ao lado dele o Aloysio Amaral. Aloysio. Que bacana, né? Mas é verdade, houve uma época que a Ímpar comandava aqui, né? E não tinha acesso para ninguém. Agora, você estava falando aí a respeito de composição. Gravar um CD hoje e sair com ele no mercado não é garantia hoje que vai, vender. Tá? É muito mais complicado, né? Tem que ralar muito. O Quissambão ainda se reúne atualmente? A gente toca. E como é que está a formação hoje? Quantos são? Hoje nós estamos em 7. De novo? 7. Eu não posso fugir disso aí, né? Também, mas se morreu o integrante, quem é que entrou? Aí, integrante antigo, do Quissambão, antigo você, mesmo, que no começo... Só tem você. Só tá eu e o Bilu. Só? Só. E o resto, gente nova. O resto é mais novo. Tem, né, garotada assim, também? Tem. Não é tão garoto, não. É mais de idade mesmo, né? Você tem um timbre de voz que facilita muito você a cantar Benito, a cantar Tim Maia, né? Você canta, faz muito também de cantoras, Clara Nunes, Alcione. Seu repertório tem sucesso? Tem sim. Tem sim, mas a maioria das músicas de cantoras, né, é o Paulinho que canta, né? O Paulinho do Tantã, né? Do grupo. E você não canta? Algumas dá para cantar. Que coisa. Bom, eu vou pedir para você fazer para mim mais uma canção do Daí Veloso, Benito de Paula. O Benito também está aí com o filho dele. A maioria dos artistas agora estão lançando os filhos, né? É. O pessoal lança o filho e vê se faz sucesso. É. Né? O Benito também lançando o filho dele agora. Toca também piano. Toca muito tal, bem. Muito bom e tal. Vamos fazer mais uma. Essa é de 1976-75. Se você for analisar bem essa letra, daquela época, do jeito que a vida é do jeito que a vida quer, né? Vem muito de encontro com a música do Zeca Pagodinho, né? Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Né? É mais ou menos a mesma linha. Só que essa é de 75, estourou em 76, do jeito que a vida quer, na voz de Sua Excelência, Zé Anastácio. É que meu samba me ajuda na vida, minha dor vai passando esquecida. Vou vivendo essa vida do jeito que ela me levar. Ninguém sabe a mágoa que trago no peito. Quem me vê sorrindo desse jeito nem sequer sabe a minha solidão. É que meu samba me ajuda na vida, minha dor vai passando esquecida. Vou vivendo essa vida do jeito que ela me levar. Vamos falar de mulher, namorando e dinheiro, do batuque, do surdo e até do pandeiro. Mas não faz
fale da vida que você não sabe o que eu já passei. Pessoalmente esse samba que o verso não para, batuque mais forte, a tristeza se cala. Eu levo essa vida do jeito que ela me levar. É, do jeito que a vida quer. É, desse jeito. É, do jeito que a vida quer. É. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for, pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for, pra falar de amor, pra matar a saudade da felicidade, dos instantes que juntos passamos e promessas juramos, reviver os momentos sonho e de paixão, das palavras loucas vindas do coração. Meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Meu amor, meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontrar, seja onde for, pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for, pra falar de amor, pra matar a saudade da felicidade, instantes que juntos passamos e promessas juramos, reviver os momentos de sonho e de paixão, das palavras loucas vindas do coração. Meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você parti. Você viu aí uma versão mais acústica, de um dos grandes sucessos do
Luiz Airão. O Luiz Airão, ele estava me contando uma vez numa entrevista que foi uma grande decisão que ele teve que tomar de deixar, após se formar em direito, deixar a advocacia para viver de música. É um privilégio, não é todo mundo que pode fazer isso. Largar uma carreira, né? O Luiz Airão é carioca, nasceu lá no Rio de Janeiro, mas ele já trazia o nome de cantor. Luiz Gonzaga Quer de Airão. Já era Luiz Gonzaga, o homem. Só o nome, né? É difícil hoje em dia viver de música, né, não, Zé Anastácio? Difícil, muito difícil. Os cachês são... O pessoal chora muito para pagar cachê. Né? Para viver da música mesmo, é só o compositor que vai ganhar o... Mas o músico mesmo que vai tocar... Você sabe que a gente conversa com vários artistas desses que fizeram muito sucesso, e muitos deles, por exemplo, o Gilson de Souza, você cantou aí, o Gilson de Souza, ele recebe dos direitos autorais do Poxa até hoje, que o Poxa foi gravado em 6 países, 7 países. Né? O Luiz Airão, numa entrevista recente, conversando, ele disse que não tem o que reclamar de direitos autorais, que ele recebe um... Mas também são muitos sucessos. Quando não recebe de um, recebe de outro e tal. E ele consegue um bom rendimento com os direitos autorais dos seus sucessos. Mas isso não é para qualquer um, né, Zé Anastácio? Não é, não. E você compondo aí no Mostra, de repente você tem uma preciosidade aí. Ué? Está guardado, né? Está guardado. Tem que mostrar. Tem que mostrar, senão não tem jeito. Bom, olha, nós tivemos... alguns casos na década de 70, nós tivemos alguns artistas que explodiram. Ia nos programas de televisão e tal, e de repente eles simplesmente sumiam da mídia. Aí vinha a gravadora e falava assim, olha, nós estamos querendo lançar um novo projeto aí, mas eu quero que você cante um outro estilo. Eu vou dar um exemplo para vocês. Nos anos 70, tinha um cantor popular naquela época, que era um cantor romântico, tinha tudo assim. Meu amigo também já veio aqui dar entrevista para mim aqui, que é o Ângelo Máximo, era um cantor famoso na época e tal, galã, né? Fez parte dos galãs Canta e Dança, do Silvio Santos e tal. Ângelo Máximo, bonitão, hoje é dono de restaurante em São Paulo. Né? Ele sumiu da mídia e ele sabe disso. A gravadora chamou e falou, eu quero que você grave sertanejo. Ele tacou um chapéu, pôs uma camisa estampada e foi cantar sertanejo. Não deu certo, mas arriscou. Aí você está falando para mim, que você vem desde o sambão e tal, tal. A gente está falando de sambista até agora. E se precisar sair uma moda de viola, você faz? Das antigas sai. Mas na viola mesmo ou no violão? No violão, sabe? Então, e fora o samba, é isso que eu quero saber. Você flerta com que outro estilo? Se jogar na tua mão? Porque se você canta na noite, alguém contrata, você corre o risco de alguém chegar e te pedir uma música, que de repente não é samba. Como é que você se vira? Ah, eu tenho um estilo... Né? O meu forte é o samba mesmo, né? Mas eu toco... De tudo um pouco. O que você canta fora do samba, por exemplo? Fora do samba. Vamos falar o sertanejo antigo, né? Bolero. Né? MPB. Me fala algum sertanejo antigo que você canta. Aquela, por exemplo. Aquela famosa lá, o Menino da Porteira. É mesmo? É. Bolero. Tem muitas. O que você canta de bolero? Bolero é Altemar Dutra. Isso. É? Altemar Dutra. Arrisco de cantar também alguns estilo estrangeiro, né? É mesmo? O que você canta internacional?
Zé Anastácio Internacional, o que você faz? Frank Sinatra. Dizem que a distância se olvidou. Esse bolero é bom. Esse é bastante pedido. O Zé Anastácio, você tem algum... O que você espera ainda da música? Você vai tocando sua vidinha, cantando seu sambinha e tal. Para você tá bom. O que você já realizou na música tá bom. Porque você, aqui na nossa região, para o nosso público, você é um nome conhecido. Você conseguiu conquistar o respeito das pessoas, os músicos que acompanham o seu trabalho. Muitos deles cresceram ouvindo falar de você. Você se sente realizado como músico? Ah, eu sinto sim. Pena que hoje eu queria estar com 17, 18 anos, aí eu faria... Buscaria o sucesso. O que você faria diferente se você tivesse a oportunidade de voltar no tempo? É, eu ia me dedicar mais à música, né? Ia estudar bastante música, né? Ia ser, tentar ser um músico bem conhecido no Brasil, no mundo, né? Mas qual o segredo para conseguir isso? O segredo é se atirar. Né? Sair pela vida. É, sair. Mas para sair pela vida tem aquela questão da família. Porque a família aprende um pouco, é né? Isso. Então, é por isso que você eu fica com a responsabilidade de filhos, da esposa. É. Mas o jogador de futebol faz isso. Então, é por isso que eu falei que se tivesse aqui uns 17, 18 anos, né? Se atiraria aí, aprendia bastante coisa e depois casava. Ah, você só iria retardar o casamento. Sua mulher não ia gostar dessa história. Ela acompanha onde você vai tocar, não? Bastante. É mesmo? E ela não fica com ciúme quando chega alguém para tirar foto com você? Para pedir o telefone? Não, não, não. Falar, poxa vida, olha só. Tá pedindo o telefone do meu velho aí, ó. E não, aí? Não, ela até gosta, porque oh, meu marido está sendo reconhecido. Então, entendeu? Então não tem assim um ciúme, porque... Até porque ela te conheceu assim, né? Me conheceu assim. Então, te conheceu cantando. É. Então, é... Como é que é? Você estava lá do que sambão tocando e ela lá de baixo só... É? Eu estava falando do seu timbre de voz, né? A gente vai pedir nesse encerramento, esse bate-papo, para você fazer para a gente... nós falamos tanto aí... de sambistas, mas nós vamos encerrar com uma canção de duas feras. Né? O intérprete é uma fera, o compositor é outra. O paraibano é Genival Cassiano dos Santos, o grande Cassiano, que foi precursor do Black Music no Brasil, ele, Hildon, e o grande Sebastião Rodrigues Maia, os três realmente mudaram a estrutura da nossa música, foram realmente os caras que investiram, se tornaram as grandes feras do Black Music no Brasil. Primavera, um sucesso do início dos anos 70, um sucesso que realmente impulsionou a carreira do Tim Maia. Você vai fazer esse encerramento para a gente. Tá bom? Obrigado pela participação, pela presença. Mais e mais. O que você tem por baixo desse chapéu? Você está careca, está cabeludo? Como é que está? Não, o cabelo está... É? Aí, ó. Mostra, pessoal. Tira o chapéu um pouquinho. Ó. Esse aí é o Zé Anastácio. Cabelo branco, mas está aqui ainda. Obrigado, mais e mais sucesso. Obrigado a vocês aí. E nós voltaremos... Sempre trazendo para você um grande nome da música regional, batendo um papo, contando um pouco da sua história, da sua experiência de vida, né? E sabendo o que eles pensam sobre o músico aqui na região. Forte abraço, a gente se vê no próximo Sua Excelência, o Artista. Quando
tão lindo.